colocação, né? Duelo mais grande. Tá aí a secretária dando um ponto na bola no círculo central. Vai começar a apito o árbitro. Tem bola rolando. Alegria massa, torcendo para a galera. Uma sola batida do Ildezinho. 2019. E o futebol show com a equipe. Show de bola, transita você. A bola chega do campo de ataque pelo lado direito. Toca, cruzou para o lado. Vai pintar o gol, bateu. Mais uma cobrança perigosa. Mais uma jogada para a área. Saiu o goleiro. Vem para a cobrança. Valeu, garotinho. Obrigado pelo recado. Repense. Olha a bola. Troca. Do esporte realense, meu caro Ed. Amanhã em dose dupla, Rio Grande e Rio Janeiro. Por baixo, canto Lucas, o mata melhor. Missão do esporte realense, meu caro Ed. Amanhã em dose dupla, Rio Grande e Rio Janeiro. Por baixo, canto Lucas, o mata melhor. Recebeu o Henrique. Cruzamento para o bola. Defesa do Darlan. Melhor recebeu o Henrique. Cruzamento para o bola. Defesa do Darlan. Dominou, bateu, corta ali o Emerson. A bola cruzada pra área. De cabeça, balanço. E a última rodada da fase de colocada de zaga com o Lucas. Levantou, jogada pra boca do gol. Jogada perigosa. Dominou, Wesley cruzou. Lateral, dominância da Sel.Ita. Diego mais uma vez. A batida, a bola prima tocando pra Zilce. Lateral, dominância da Sel.Ita, bola para o Diego mais uma vez. A batida, bola para o Diego mais uma vez. A batida, bola para o Brasil. Olha a falta do momento. Persiste o 0-0 no placar. 0-0. Segunda etapa, independente São Carlos. A cobrança do Otto Vime para a boca do gol. O seu desenho. Confirmou o batidão. O Fidesz tem um.
Esforço, muito grande, muito batalha, muito forte,
isso. Nem desses atletas que estão aí, são inscritos para os outros atletas, enquanto eles estão procurando futebol, jogos, esporte, esquecendo os jogos, esquecendo as coisas lindas aí. Então, eu dou um tabaco e nesse aspecto, eu vou jogar com os projetos lá sociais. E é voltar em cima disso, a escola, a social, a política pública, mas o município. É isso aí, obrigado, Vaguinho. A gente aproveita para encerrar a nossa jornada esportiva. Obrigado a Ligeirinho Filmagens, os nossos amigos da TV Imperatriz, do Tobias Barreto. Vou ficando por aqui, o William Paulista, equipe show de bola, comando Ed Moreno e Milton Portugal. Uma boa noite a todos, até a próxima.